bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre a terceira temporada de Cobra Kai. Então, já que a gente vai falar sobre essa terceira temporada, devo avisar que esse vídeo sim tem spoilers. Tanto spoilers da primeira e da segunda, como também, obviamente, da terceira temporada. Caso você ainda não tenha assistido a essa terceira temporada, ou mesmo ainda não chegou a ver nenhum episódio de Cobra Kai, tem um vídeo aqui no canal especialmente pra você, que é o vídeo 5 motivos pra ver Cobra Kai. Vou deixar esse vídeo linkado aqui em cima nos cards pra vocês irem lá conferir. Assim como também tem uma playlist chamada Netflix aqui no canal, que é onde eu reúno todo o conteúdo, a análise de várias séries e filmes da Netflix que eu já fiz aqui pelo canal. Então, corre lá nessa playlist pra conferir tudo. E se inscreve no canal, clica no sininho pra não perder nada por aqui. Eu tô sempre trazendo novidades de séries e filmes aqui pro canal. Aqui a gente faz análise de conteúdo, cria teorias e muito mais. E me segue também lá no Instagram, que por lá eu tô compartilhando tudo com vocês em tempo real. Tá, então vamos começar a falar sobre o que rolou nessa terceira temporada de Cobra Kai. Depois dos acontecimentos do final da segunda temporada, a terceira começa um pouco lenta, mostrando aí o desenrolar de alguns personagens, o que aconteceu com cada um deles após aquela briga na escola. E aí, nesse início, a gente tem um foco principalmente aí no Miguel, que tá em coma, depois ele acorda e a gente descobre que ele tá sem os movimentos das pernas. E o início da temporada vai se focar justamente nisso, nessa recuperação do Miguel, dele sendo aí ajudado pelo Johnny. O Johnny tá sempre ao lado dele, tentando fazer aí ele melhorar. E também, obviamente, em contrapartida disso, a gente também tem a trama do Robbie, que foi o responsável pela queda do Miguel. E a gente tem também o desenvolvimento dessa trama dele. Ele tá sumido, depois ele acaba sendo encontrado pelo Daniel e depois ele acaba sendo detido. Mas eu achei também interessante que, além das cicatrizes físicas, que obviamente a gente consegue ver, a terceira temporada também explorou um pouco das cicatrizes emocionais e psicológicas que todos os acontecimentos acabaram deixando, principalmente na Sam. E eu achei muito legal eles terem explorado esse lado do pânico que ela ficou. Então, durante toda essa temporada, ela tem várias crises de pânico, crises de ansiedade, e é interessante que a série aborda esse lado também. A história da terceira temporada tem muitas características de uma história de meio, que de certa forma me faz pensar que talvez a quarta temporada seja a última da série. A gente tem um grande aprofundamento nos personagens, a gente tem toda aquela questão da viagem para o Japão do Daniel, assim como também a gente tem um grande desenvolvimento na história do Chris. Quando a gente conhece o Chris lá no filme, ele é um vilão bem unidimensional. E aqui a terceira temporada explora muito mais o personagem, a gente vê a história dele, toda a juventude dele, da época que ele foi pra guerra e até um pouco antes disso. Inclusive, a gente vê também o início do Cobra Kai. E isso nos dá motivos para que o personagem ele seja assim hoje em dia. Porém, ele não deixa de ser um vilão por isso. Então, basicamente, a série humaniza um pouco mais o personagem, mas ele não deixa de ser uma pessoa ruim. E além de falar aí sobre a história do Chris, sobre esse passado dele, a série também nos dá aí mais aprofundamentos quando coloca aquela cena dele ajudando a Tori, mesmo que, obviamente, a motivação dele seja que ela volte a fazer parte do Cobra Kai. Um outro desenvolvimento de personagem que eu preciso destacar aqui é o do personagem Hulk, que tem um arco de redenção nessa terceira temporada. Eu achei isso bem interessante. Nessa temporada, a gente também teve participações muito especiais. Desde a temporada passada, a gente já esperava que a Ali iria aparecer nessa temporada. E eu gostei muito da participação dela. Foi uma participação pontual, assim como também as outras participações. O núcleo do Japão, eu acredito que ele só apareceu ali naquele momento, naquele episódio. Assim como a Ali também, ela teve ali o arco dela fechado. E eu acho que a missão dela realmente aí nesse retorno foi mostrar para o Daniel e para o Johnny que eles têm muito em comum. Coisa que, inclusive, acredito que vai ser bastante abordada na próxima temporada. A gente também teve participações especiais aí de personagens do segundo filme de Karate Kid. E eu acho que toda aquela história do Chosen foi bastante importante para o desenvolvimento do Daniel aí nessa temporada, como também vai ser bastante importante na próxima. Eu acho que o Chosen veio aí para fazer esse paralelo com o Johnny, para mostrar ao Daniel
Daniel, que sim, duas pessoas que tenham pensamentos um pouco diferentes podem sim trabalhar juntos. Eu acredito que isso foi bastante importante para essa decisão de juntar os dois dojos. E claro, como a gente viu, a próxima temporada vai ter aí o torneio. Então eu acho que a quarta temporada ela vai se tratar do Johnny e do Daniel achando aí esse equilíbrio, achando essa maneira de trabalharem juntos, inclusive entendendo na prática que eles são meio que o Yin e o Yang. Então eles são diferentes, mas eles têm um pouco um do outro em si mesmo. E aí eu acho que mais pro final da temporada a gente vai ter o torneio. Além disso, a gente também teve um gancho da história do Chris, que aquele amigo dele, militar, que tinha falado lá que ele faria tudo por ele, que ele salvou a vida dele e tal. O Chris liga para esse amigo no final da temporada, então acredito que esse amigo vai reaparecer aí e provavelmente vai ter um papel bastante importante na quarta temporada. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clica no curtir aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para ficar sabendo assim que sair vídeo novo, porque o YouTube não tá mais avisando todo mundo. E claro, deixa também aqui nos comentários o que você achou dessa terceira temporada de Cobra Kai. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!